começar. Eu tenho uma palavra profética sobre a sua vida essa noite. Já de antemão, muito obrigado. Deus em Cristo te abençoe. João capítulo de número 9. Glória a Deus. João capítulo de número 9. Se achou, diga graças a Deus. Vamos fazer uma leitura alternada ou responsiva do texto, como queira, do verso 1 até o verso de número 11. E passando Jesus, viu um homem cego de nascença. Jesus respondeu: nem ele pecou, nem os seus pais, mas foi assim para que se manifestasse nele as obras de Deus. Como ele faz as obras daquele que me enviou, enquanto é dia, a noite vem, quando ninguém pode trabalhar. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. E disse-lhe: vai, lava-te no tanque de Siloé, que significa o enviado. Foi, pois, lavou-se e voltou vendo. Então os vizinhos e aqueles que antes tinham visto que era cego, diziam: não é este aquele que estava sentado e brincava? Uns diziam: é este. Outros: parece com ele. Mas ele dizia: sou eu. Todos, ele respondeu e disse-lhe: o homem chamado Jesus fez lodo, untou-lhe os olhos e disse-lhe: vai ao tanque de Siloé e lava-te. Então fui e lavei. Glória a Deus! O que você se sente? Segure na mão desse irmão que está do seu lado. Segura na mão. Provérbios 18, 21 diz: a morte e a vida está no poder da língua. Aquele que a ama colherá dos seus frutos. Tem muitas coisas que na vida colhemos que não nos lembramos, mas plantamos com a nossa língua. Olhe para o seu irmão como uma boa terra e lance sobre a vida dele a seguinte palavra: você veio, vai lavar e vai voltar vendo. O milagre de Deus na sua vida, o milagre de Deus na sua família. Diga para ele: é o seu dia hoje, é a sua noite hoje. Hoje é a noite do seu milagre. Cristo vai alcançar a tua casa com milagre hoje aqui. Glória a Deus. Queridos, o texto que lemos esta noite é um texto que é de muita clareza aos nossos corações. Entretanto, nós estamos diante de um texto bíblico que somente o evangelista João vai nos narrar acerca deste. João vai escrever um evangelho ímpar, sinótico e direcionado à igreja do Senhor. E vai escrever algumas coisas que os outros evangelistas não mencionarão. Entretanto, João escreverá sobre o primeiro milagre que Jesus fizera nas bodas de Caná da Galileia, o homem que estava à beira do tanque, a morte e a ressurreição de Lázaro e o cego de nascença. Dentre esses feitos que João mencionará neste livro, esse para mim é um dos que me chamam mais atenção. Trata-se do segundo maior milagre em números de versos bíblicos a serem escritos na Bíblia Sagrada. O primeiro, em que João também dedica a falar sobre ele, está no capítulo 11, a morte e ressurreição de Lázaro. Quando eu olho para esse texto e quando eu o intitulo, ou quando percebo, a nível de conhecimento, que esse é o segundo maior milagre em números de versos bíblicos a serem escritos, eu falo em versos bíblicos, porque milagre não se mede pela proporção do feito. Milagre se mede pela necessidade de quem espera.
O que para você pode parecer simples, só eu sei que aguardo o que aconteceu, é que posso dizer o tamanho do milagre que eu recebi. Então, milagre não se mete por uma boa casa ou por uma pequena porta. A necessidade de quem espera que vai ditar o tamanho do milagre. Então, eu quero acreditar que Deus vai fazer o maior milagre acontecer na sua vida. Porque só você e Deus sabe da necessidade que você tem de alcançar o que você veio buscar essa noite. Quando eu olho para esse texto, eu vou ver e enxergar. E vou denotar que essa aqui foi uma das enfermidades que Jesus mais curou. Jesus só não curou mais cegos que leprosos, pois de uma só vez 10 homens alcançaram a graça de Deus. Quando Cristo, em seu ministério terreno, ele estava operando milagres, operando sinais, fazendo maravilhas, ele curou 5 homens que portavam essa enfermidade chamada cegueira. Jesus curou 2 na cidade de Jericó, 1 na cidade de Betsaida, outro na cidade de Betânia, e esse que acabamos de ler. Quando eu digo que Jesus curou apenas 5 cegos em seu ministério terreno, perdoe-me, é porque isso está registrado. Mas eu não posso afirmar que Jesus só curou 5, porque em Mateus 14 diz que quando os discípulos navegavam na praia, ele orava, muitos eram curados, muitos eram livres e muitos alcançavam a graça de Deus. Eu não posso dizer que Jesus só curou 5, porque Hebreus 13:8 diz que ele é o mesmo ontem, ele é o mesmo hoje e ele continua o mesmo para todo sempre, ele não muda. Mas entretanto, em seu ministério terreno, 2 em Jericó clamaram dizendo: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus, ao ouvi-los clamar, perguntou: o que queres que eu te faça? E eles disseram: queremos ver. Jesus libera uma palavra e na mesma hora eles são curados. Jesus, ao entrar em Betânia, vê alguém clamando, caminha em sua direção, estende a mão e, ao estender da mão, a enfermidade é extirpada e o homem passa a enxergar. Jesus, na cidade de Betsaida, vai pegar a saliva da sua boca, ver um homem clamar, vai levar aos olhos desse homem, vai perguntar a ele o que vê e ele dirá: vejo homens andando em forma de árvores. Jesus tocará nos seus olhos novamente e ele dirá: pronto, estou vendo, agora estou curado. Mas este aqui, ele é diferente dos demais cegos que eu vos mencionei, porque este aqui, Jesus entrou na sua cidade e o viu. Este aqui não clamou, este aqui ninguém fez saber que Jesus entrava. Os outros cegos clamaram, os outros cegos pediram, porque alguém anunciava: Jesus está na cidade. Mas este não, esse foi Jesus quem entrou na cidade e viu, porque mais do que esse homem precisar do milagre, foi Cristo ter visto nele a necessidade ou a oportunidade de mostrar que ele era Deus, que ele é Deus e que ele é o Senhor. Você vai entender daqui a pouco, porque eu vou lhe explicar. Mas a primeira verdade que eu quero liberar e de forma profética sobre a tua vida é que todos os cegos que eu vos mencionei, esse é o único que nasceu, porque João, no verso 32, com propriedade, vai nos afirmar: desde o princípio do mundo nunca se ouviu falar antes de alguém como Jesus, que tivesse o poder de abrir os olhos de um cego de nascença. João está vendo o trabalho de Jesus e está atônito, está abismado, está espantado. E vai escrever esse espanto dizendo: desde que eu me entendo por gente e desde que o mundo é mundo, eu nunca ouvi falar antes de alguém como esse, que tivesse o poder de abrir os olhos de um cego de nascença. Eu já vi ele curar tanto tipo de enfermidade, mas como essa eu nunca vi ele curando. Essa é ímpar, essa é inédita. Então eu quero liberar uma palavra profética sobre a tua vida, que o que o meu Deus fará por você é algo inédito, que ele nunca fez na vida de ninguém. E o que ele vai fazer por você, acredite você ou não, eu vou liberar esta palavra sobre a sua vida essa noite. O meu Deus vai deixar muita gente atônita, espantada e admirada com aquilo que ele vai fazer na tua vida. Alguém vai olhar para você e vai dizer: Jesus faz isso? Você vai dizer: faz
entrou em Mauá. Ele te viu. E olha para o irmão que está do seu lado e diga: se ele te viu, é sinal de que alguma coisa vai acontecer. Expulsá-la, estendeu a mão e logo ela foi curada, porque o Deus que eu sigo nunca viu ninguém sofrendo sem que ele não fizesse nada. A Bíblia diz que 10 leprosos vieram, prostraram-se diante dele, e o texto diz: e vendo a eles, disse: sede limpo, e todos foram limpos, porque o meu Jesus nunca viu uma lepra que ele não pudesse curar. A minha Bíblia diz que Jesus entra no templo em um dia de festa, pela porta chamada Bethesda. O texto diz que ali jazia um paralítico, e vendo a ele, perguntou: quer ser curado? Qual foi a pergunta? Qual seria a resposta? Quer ser curado? Se eu quero ser curado, apesar da resposta não ter nada a ver com o que lhe é perguntado, Jesus também não interrompe, porque o Deus que eu sirvo só não vê as paralisias da perna, o Deus que eu sirvo consegue enxergar as feridas da alma. Eu também não tenho quem me traga. No começo a minha família até acreditava. No começo a minha família até me apoiava. No começo a minha família até incentivava. Porque na vida não adianta curar as pernas e deixar alguém andar com a cama, mas com a alma ferida. Porque o Deus que eu sirvo só não vê paralisia, o Deus que eu sirvo também sara feridas. Jesus entende que esse homem precisa colocar para fora o que os 38 anos à beira do tanque gerou no seu coração. E no seu coração ele está decepcionado com a religião, ele está decepcionado com os amigos, ele está decepcionado com a família. Mas Jesus espera ele desabafar, e quando termina de falar, Jesus: pronto, agora tu está pronto para receber a cura. Tu colocou para fora o que fazia mal a tua alma. Levanta, toma a tua cama e anda. Eu te vi, eu vou curar você, eu vou tratar de você. Essa noite Jesus está aqui, e mais do que identificar uma paralisia externa, ele vai conseguir enxergar aquilo que te trava, aquilo que te detém, mas está dentro da tua alma, e ele está dizendo: eu te vi, te alegra, eu vou fazer um milagre acontecer na tua vida. Oh, meu Deus, que eu sirvo, nunca viu ninguém sofrendo sem que ele não fizesse nada. Uma mulher sofria 12 anos, decidiu tocar. Quando ela toca, Jesus para, alguém me tocou. Pedro disse: a multidão te aperta. Outro disse: a multidão te oprime. Pergunta: se ele tocou, alguém me tocou. Sabe qual é o problema dessa multidão?
é que tem muita gente oprimindo e apertando e pouca gente tocando. Quem oprime e aperta nunca leva, mas quem toca recebe. Jesus consegue ver o que ninguém vê, a fé. Tenho visto ela. Vá, pois ela te cura. Jesus consegue ver o abstrato e fazer o abstrato se tornar concreto na tua vida. É só ele identificar em você um pouquinho de fé, que aquilo que não era concreto vai virar palpável na sua mão. Aquilo que você não imaginava que aconteceria, ele vai fazer acontecer. Ele só quer que você não oprime nem aperte, porque quem oprime e aperta não leva, mas quem toca recebe. E se você veio aqui essa noite para receber, comece a tocar na obra do Senhor. Deus que eu sirvo, ele nunca viu ninguém sofrendo sem que ele não fizesse. Na sua segunda missão a Jericó, um homem de pequena estatura queria vê-lo. O texto diz que esse homem decide subir em cima de uma figueira. Ao cabo de terminar de subir, Jesus olha para ele e diz: desce de... Como quem diz, vem primeiro. Não sou. Faça assim com a sua mão, porque eu vou profetizar. É na autoridade do Espírito de Deus que eu libero sobre a tua vida o mesmo que Jesus liberou para Zaqueu. Jesus, mais do que ter entrado na tua cidade e ter te visto, ele decidiu visitar a tua casa. É na autoridade do Espírito de Deus que hoje Jesus olha para você e te diz: eu vou pousar lá, eu vou entrar lá. Jesus olha para Zaqueu e diz: desce, porque eu preciso entrar na tua casa. Hoje Jesus está dizendo: eu te vi em Mauá e eu vou entrar na tua casa hoje. Eu vou entrar na tua casa hoje. Só que tem coisa que Jesus só libera depois de ter entrado. Primeiro ele diz que precisa ir. Quando ele chega lá, ele vai dizer: por que ele entrou lá? Ele hoje está lhe dizendo: eu preciso visitar a tua casa. Eu vou entrar. Ele pecou, por isso nasceu cego.
enfermidade nascia para pagar o pecado de uma outra vida. Essa teoria infundada, porque Paulo escreveu, está sujeito ao homem nascer uma sua vez, morrer uma sua vez, depois disso, segue-se o juízo de Deus. Como Jesus não responde nada, eles fazem uma segunda pergunta que é ligada a uma segunda crença. Os seus pais pecaram, por isso nasceu cego. Então a consequência da cegueira é uma maldição hereditária. O pecado do pai passou para o filho, por isso nasceu cego. Tem gente que parece na igreja que vive assim. É porque eu sou tendencioso a ter câncer, que minha bisavó, também a minha avó, a minha mãe também teve câncer, também tem tendência. Porque lá em casa todo mundo casou, separou, deu errado. Por isso que eu não quero casar. Ou se casei, por isso que o meu casamento está indo de maior a pior. Tem gente que quando alguma coisa dá errado na vida dele, ele em vez de procurar a resposta em Deus, ele vai procurar a resposta na árvore genealógica. Ele vai olhar para alguém da família dele e vai entender, ah, tá, porque lá em casa todo mundo é assim. A gente começa um negócio, mas o negócio nunca vai para frente, no meio do caminho quebra. Isso já é tempo que é assim lá em casa. Ei, meu irmão, a minha Bíblia diz que nenhuma maldição há para aqueles que estão em Cristo nosso Senhor. Tua vida não está lá e de como nasci para a Maria. No dia que você levantou a mão e aceitou Jesus como teu Salvador, a maldição foi quebrada, o jugo foi despedaçado, o elo do teu passado foi rompido. Segura na mão desse crente que está do teu lado, libera para ele uma palavra profética. Na sua vida não vai se repetir a história de ninguém da tua família. Deus escreveu uma história nova para você. Fui lavei, estou vendo. Mas na verdade,
Ele não faz lodo e nem tampouco lama. Lodo é aquilo que a gente traz daquela água que se sente batendo na penha, forma aquela crosta verde, a gente sabe que é lodo. Lama, a água que é jogada na terra, faz lama. O texto original diz que, tendo dito isso, parou, cuspiu na terra e com a saliva fez barro. Porque o meu Deus não pode ir na terra para fazer lodo. Ele não pode ir na terra para fazer lama. Ele pode ir na terra para fazer barro. E ele vai mexer. O texto vai dizer que ele vai pegar o barro. Quando Jesus olha para esse homem, ele vê nele a oportunidade de fazer o nome dele ser glorificado e provar que ele é Deus, que ele é o Senhor, que ele estava no princípio quando fez o homem, e que ele tem o poder de fazer um homem velho que não tem córnea, que não tem globo ocular, que não tem retina, porque o útero não pôde gerar. Ele é quem sabe o que fez na composição, ele conhece a matéria-prima utilizada com a obra das suas mãos, ele é o autor do projeto, foi ele quem fez a projeção. Se nasceu faltando, ele sabe o que está faltando. O sábio Salomão, dia 15, entendeu, disse: assim como não sabemos a origem do vento, nem para onde ele vem, nem para onde ele vai, e nem como se formam os ossos no ventre daquela que gera, assim é o Espírito de Deus, ele é misterioso. Como nasce osso na barriga da minha mãe, eu não sei. Como córnea se forma, eu não sei. Mas ele sabe o que precisa fazer para dar a mim o que eu não tenho. Ele viu um homem cego que faltava córnea, globo ocular, retina. Ele pega barro porque foi ele que fez com as mãos. Ele sabe o que faltava na composição e ele vai mudar. Mas ele está fazendo retina. Ele está determinando a cor. Quem vê o jeito que ele trabalha na tua vida não entende nem compreende, mas é para ver o que ele está fazendo. Segura na mão do irmão que está do seu lado e diga assim para ele: 2012. Uma dica como profeta: 2012. Não sacode ele, diga como profeta. Profeta fala com autoridade. 2012 é ano de Jesus fazer por você o que o útero não faz, o que advogado não resolve, o que juiz não soluciona, o que médico não dá jeito, o que pastor não consegue aconselhar nem resolver, o que psiquiatra não faz, o que psicanalista não dá jeito, o que sociólogo de família não vai resolver. Esse lugar de glória tem um milagre aguardando você.
tempo chega hoje. Ele gosta do novo. Quando ele entrou na entrada triunfal,
disse aos discípulos dessa cidade: pega o jumento novo. José de Arimateia mandou fazer um sepulcro novo na fenda da rocha. Depois de três, o povo fica velho, perde a graça. Ele abandona o sepulcro velho e vai para a nova Jerusalém. João escreve em Apocalipse e diz que ele vai voltar para buscar uma nova igreja. Para morar onde? Na nova Jerusalém. Perceba que tudo que ele disse prefigura o arrebatamento da igreja. Novo tempo, novo cântico, espírito novo, coração novo, vinho novo, veste nova. Morando na nova Jerusalém, porque o Deus que eu sirvo é o Deus que faz nova todas as coisas. Você acredita em ato profético? Dá uma olhada para trás, de onde você está. Dá uma olhada para trás, dá uma olhada para trás. Dá tchau. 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 Paulo escreveu isso, que as coisas velhas se... E eis que tudo se fez? Você está dando a Deus porque é velho e está virando para viver um novo tempo. Você está dando a Deus para uma fase nova, vai para uma fase velha e virando-se para uma nova fase que começa hoje. Hoje o novo tempo de Deus se apoia no caminho. Prepare o teu coração, porque em 2012 uma nova fase começa. Ele faz por você o que ninguém pode. Com permissão do meu pastor, pastor Adelino, fique em pé comigo, por gentileza. Eu pergunto e com sinceridade você me responda. Alguém aqui algum dia imaginou que barro pudesse fazer cego tornar a enxergar, sim ou não? Hã? Não. Uhum. Eu também nunca imaginei. Eu também nunca imaginei que um cajado abriria as águas. Também nunca imaginei que um graveto ia fazer água ruim ficar boa. Também nunca imaginei que uma rocha poderia fazer água fluir e saciar a sede do povo no deserto. Também nunca imaginei que uma pequena nuvem do tamanho da mão de um homem era sinal de que abundante chuva viria sobre Israel. Também nunca imaginei que corvo poderia visitar profeta com bico na boca e levar para o profeta comer. Nunca imaginei. Eu também nunca imaginei que um morto poderia fazer um morto ressuscitar. É só pegar o morto e jogar na cova do profeta. Quando choca com o osso do morto, o morto faz o morto voltar a viver. Eu também nunca imaginei que um pouco de farinha alimentaria filho de viúva, profeta, e a viúva e o filho do profeta, ou a viúva, o filho da viúva e o profeta. E a farinha da panela não acabou, o azeite da botija não faltou, enquanto durou a seca. Eu também nunca imaginei que um cabo poderia fazer o ferro do machado flutuar. Eu também nunca imaginei que capa de profeta viria Rio Jordão e ainda pegaria 12 pedras de recordação. Eu também de verdade nunca imaginei que o menino pequeno venceria o grande gigante. Eu de verdade nunca imaginei que um pouco de azeite dava para pagar a dívida e ainda viver do resto. Eu também de verdade nunca imaginei que 5 pães e 2 peixes alimentariam 5 mil homens, fora mulheres e crianças. Que o discípulo chegaria em casa, diria para Jesus: me cobraram impostos, escriba. Jesus disse: não é lícito que eu pague, mas se tu ainda tem vara, vá ao mar pescar. Fazer o que no mar com a vara? Era melhor de rede, talvez com tarrafa, mas Jesus disse: não, vai com a vara, lança ela ao mar, porque vai pegar um peixe, dele vai ter dentro uma moeda, paga o meu e o teu. Eu nunca de verdade imaginei que peixe ia virar caixa eletrônico para pagar imposto de discípulo. Ele faz por mim o que ninguém pode. Diga 2012. Eu vou viver um novo tempo. Eu vou viver um novo tempo. Eu vou viver um novo tempo. Diga 2012. Tu não sabe nem de onde vem, mas vai chegar. Vai chegar. O teu milagre está vindo aí. Está na mão de quem tu nem imagina. Vai vir de quem você menos espera. Chato ou na beira do mar, eu só sei que vai chegar.
Pra cá, por ele, faça raio de obediência. A mão são